Olá, a partir de agora está na tela do seu televisor, através do sinal da nossa grande TV Beltrão, o programa Dentro do Fato, que tem a minha participação, Madruga. E a minha, Adir Seleski. E aqui em nossa bancada, com muita honra, nós temos o Joca Manfroy, o João, ele que de profissão é contador do ramo de serviço de contabilidade, mas desempenha uma função importantíssima que preside hoje o Sicoob, Cresurge aqui em Francisco Beltrão. A entidade é essa, esse banco, essa cooperativa de crédito que se instalou aqui em Francisco Beltrão em 1997. Hoje consta com mais de 4.300 cooperados. Teve uma sobra no exercício de 2012, ultrapassando a 1.700.000. Portanto, um crescimento acima de 40%. Importante aqui a gente relembrar também, historicamente, que o Cresurge foi um trabalho, se deu a criação dessa importante cooperativa de crédito no tempo da administração ainda de Guiomar Jesus Lopes e Arni Rao, através do então conhecido e famoso Pacto da Nova Itália. Sinta-se à vontade aqui no nosso programa. Joaquim, para a gente começar a travar esse debate, a gente ouve assim a população, encontra na rua, eu vou lá no banco Sicoob Cresurge. Sicoob é um banco ou é uma cooperativa de crédito? Primeiro, a minha saudação a vocês e a todos os telespectadores da TV. O Sicoob é uma cooperativa de crédito. Não é um banco, é uma instituição financeira autorizada a funcionar pelo Banco Central do Brasil, mas ela está como uma cooperativa onde as pessoas se associam com um objetivo comum, que é suprir as suas necessidades financeiras, tanto de aplicação como de captação, e também tomar alguns serviços que a cooperativa disponibiliza aos seus associados. Agora, João, como é que surgiu lá pelo ano de 97 ou antes essa ideia aqui em Francisco Beltrão de se montar uma cooperativa de crédito? Veja bem, no ano de 1997, então, como falou na administração do então prefeito Guiomar Lopes, o vice Arni, houve então a necessidade de, os empresários tinham necessidade de juros mais baixos, né? Melhor acesso ao crédito, e estava difícil, os bancos não estavam correspondendo naquela época, dificultavam as taxas de juros muito altas, né? Então procurou-se alternativas, e a Associação Comercial de Francisco Beltrão, a CDL de Francisco Beltrão, a Prefeitura Municipal, né, fizeram algumas reuniões e começaram a discutir então o que poderia se fazer, né, para conseguir crédito para os comerciantes da nossa cidade. E o Maximiliano Pedrão esteve no Pará naquela oportunidade, lá no ano de 97, e numa convenção da CDL, lá lançaram a ideia de que as CDLs poderiam oferecer serviços de crédito através de cooperativas de crédito. E ele veio com essa ideia para o Paraná. Esteve lá ele e o Darcy Zancan, o falecido Darcy Zancan. Chegando aqui, já tinha também aquele trabalho da prefeitura, com o Pacto Nova Itália. Então, tudo foi agregando e juntando as ideias de um e de outro, de administração municipal. Então, a partir daí, a prefeitura e a ANSOP fizeram uma viagem para a Itália, né? Lançaram, então, o Pacto Nova Itália. Lá foram conhecer cooperativas, né? Trouxeram as ideias aqui para o Sudoeste e fizeram algumas reuniões de administração municipal e as entidades interessadas, caso Associação Comercial e CDL. E dessas reuniões resultou de que seria formada duas cooperativas. A CDL formaria uma cooperativa de comerciante e a Associação Comercial formaria, então, uma cooperativa ligada à indústria. Mas as ideias das entidades foram avançando e cada um fez. A Associação Comercial, então, em 97, eu estava presente na reunião, ela fez uma reunião onde fundou, então, a Cresurge. Fundou a Cresurge com várias empresas da cidade, comerciais, industriais, e mandou o processo para o Banco Central. Lá chegando,
O Banco Central não aceitou porque, naquela época, a cooperativa tinha que ter um segmento. Ou só comerciante de confecção, ou só indústria de metalúrgica. Seria um foco. Seria um foco. Não, a lei não permitia, uhum. né? Uhum. Então, a Associação Comercial, aquele mesmo processo, entregou para o CDL, e o CDL deu andamento naquele processo, fez umas mudanças, né? Mudou então para a cooperativa de crédito dos comerciantes de confecções. Porque o maior número de empresas que estavam presentes era comerciante de confecções. Né? Tinha que ser uma cooperativa setorizada. Segmentada. Segmentada. E nesse meio tempo, então, a prefeitura disponibilizou o professor, eu não recordo o nome dele agora, Valdomiro, né, para nos auxiliar na constituição, na elaboração do estatuto, nas mudanças. Né? Então, nós fomos trabalhando. Não conhecia muito pouco da cooperativa, né? Mas o professor Valdomiro nos auxiliou e nós fomos indo e a coisa foi avançando e até que conseguimos, então, aprovar a Cresud no Banco Central. Na época, quando surgiu a Cresud em Beltrão, era uma cooperativa apenas de Beltrão. A questão Sicoob veio posterior. Isso. Na época, era uma cooperativa solteira, como a gente diz, né? Uma cooperativa singular. Nós éramos parceiros, firmamos uma parceria com a Caixa Econômica. Nós não tínhamos recurso, éramos apenas 23 empresários, com R$200 cada um. Né? Éramos 22, integralizou duas cotas. E o capital inicial, R$4.600. Né? Não tínhamos local, não tínhamos móveis e muito pouco dinheiro. Foi um ato de coragem. Foi realmente um ato de coragem dos empresários que iniciaram, que fundaram a cooperativa. E acreditaram na ideia, né? Acreditaram na ideia e a necessidade fez com que a coisa viesse a fluir e dar certo. Né? Hoje, presidente, continua sendo o foco os empresários, a cooperativa a Cresud e a Sicoob, ou ela já multiplicou os segmentos que ela atua? As leis foram avançando, né? Evidente, foram avançando, né? Com o passar do tempo. Né? Como eu falo, no início nós éramos parceiros da Caixa Econômica Federal, né? Então, as leis foram avançando, nós passamos, então, o presidente ainda, o Fernando Henrique, instituiu uma lei de que poderia ser transformado em de micro e pequenos empresários, porque nós tínhamos muita dificuldade com o segmento, só um segmento não iria viabilizar a cooperativa, e ela não iria dar certo. Então, quando surgiu a lei, aprovaram a lei federal, nós passamos, então, para o segmento de micro e pequenos empresários. Naquela altura, nós já tínhamos muitas empresas que não eram do ramo de confecções, né? Então, aquela lei veio para regularizar aquela situação que nós estávamos ali, um pouco duvidosa, sabe? Mas a cooperativa, quando ela surgiu, ela começou o quê? Mais um desconto de cheque, alguma coisa assim? Ou já começou com conta corrente, movimentação financeira? Naquela época, os bancos, 97 até 2000, os bancos não tinham muito interesse em desconto de cheque. Não faziam, não era assim um atrativo, era um nicho de mercado que nós fomos buscar e ali nós começamos a trabalhar. Nossas operações de crédito chegou a 80% no início, era desconto de cheque. Né? Então nós procurávamos quem tinha cheque para trocar, queria descontar, precisava um dinheirinho, nós íamos buscar, ia correr atrás. Antecipava o dinheiro em troca de um cheque. Então naquela época era um mercado que estava aberto. Estava muito fácil de se trabalhar. Mas, infelizmente, chegamos ao final. Ei, Beto, já estava encerrando o programa aqui, Beto. Final do primeiro bloco. É que eu estava preocupado com o horário aqui. Fala lá, Beto. Deixa eu encerrar o primeiro bloco. Chegamos ao final do nosso primeiro bloco. Voltamos logo em seguida. Não saiam daí. Estamos falando com o presidente do Sicoob, Cresud, Joca Manfroy. O lucro da... Vieira Imóveis Assessoria Imobiliária. Venda, compra, administra. Apartamentos, casas, terrenos, chácaras. Na Avenida Júlia Assis, Centro de Francisco Beltrão. Fone 3524-6790. Vieira Imóveis, o lugar certo para bons negócios.
rápido, economiza combustível e tem melhor desempenho. Há 10 anos, a Engecar é especializada em regulagem de motores carburados e a injeção eletrônica. Possui equipamentos para rastreamento de falhas e profissionais especializados em sistemas de alimentação automotiva. Além disso, dispõe de estoque de peças para injeção e carburação. Engecar, na Rua São Paulo, em Francisco Beltrão. Auto Posto São Carlos, 8 anos em Beltrão, atendendo com eficiência e qualidade. Troca de óleo, lavagem e loja de conveniência, com uma equipe preparada para melhor atender você. Auto Posto São Carlos, 3523-6035. Em Francisco Beltrão, móveis residenciais e para escritório, você encontra aqui. Maquizil, beleza e economia, você encontra num só lugar. Maquizil, móveis pro seu bem-estar. A Pioneira Imóveis oferece a oportunidade para você comprar o seu apartamento. Edifício Leonardo da Vinci, já em construção na Avenida Júlio Assis, no centro de Beltrão, ao lado da antiga Fabcar. Dois elevadores, salão de festas com piscina, três modelos de apartamento, sendo apartamento com duas suítes mais um dormitório. Apartamento com uma suíte e dois dormitórios ou uma suíte e um dormitório. Edifício Leonardo da Vinci. Vendas e informações Pioneira Imóveis. Fone 3524-1910. Estamos de volta no programa Dentro do Fato, aqui na TV Beltrão, conversando com o Joca Manfroy, que é presidente do Sicoobi Cresude. Presidente, nós já relatamos que o Cresude nasceu aqui em Francisco Beltrão em 1997. Hoje é popularmente conhecido como Sicoobi Cresude. Por que e como chegaram a essa junção desses dois nomes? Antes, apenas lembrar de que os presidentes do Sicoobi foram o Célio Bonetti, o Leozir Massarolo, Maximiliano Pedrão, Laurentino Risso, o Loacir Santos e, por último, João Manfroy. Nós tínhamos a necessidade, quando éramos uma cooperativa solteira, de participarmos de um sistema cooperativo, porque nós tínhamos uma parceria com a Caixa Econômica e nós éramos um simples correntista da Caixa Econômica. Embora a Caixa nos atendia muito bem. Então, fomos em busca de um sistema cooperativo. E tinha, na época, já o Sicredi, no Paraná já existia, mas o Sicoobi não tinha no Paraná. Tinha a nível de Brasil, né? O Sicoobi iniciou no Brasil, lá nos anos de 95. Então, nós fomos primeiro procurar o Sicredi. Fizemos um entendimento com o Sicredi, mas não foi possível a nossa associação àquela cooperativa. Então, a nossa alternativa seria o Sicoobi, né? Através do Bancoobi, que já tinha seu banco cooperativo para... O grande problema era fazer a compensação dos títulos e dos cheques, né? Então, fomos atrás do Bancoobi em Brasília. Então, lá estiveram nosso ex-presidente, o Laurentino, o Maximiliano Pedron, o Loacir, estiveram lá, fizeram os primeiros contatos, né? Então, quando chegaram lá, já souberam, tiveram a notícia de que Maringá também havia uma cooperativa de comerciantes ligada, na época, a outro sistema cooperativo, que era o Metropolitano, a cooperativa Metropolitana. E também estava procurando um sistema cooperativo. E para se fundar uma central no Paraná, precisaria de três cooperativas. Então, nós fizemos um entendimento com o Metropolitano de Maringá, e Francisco Beltrão, e dois vizinhos tinham uma cooperativa solteira também, que era a Creserve, que era a cooperativa dos funcionários públicos. Como o Metropolitano estava ligado ao Sicredi, queria sair do sistema na época, não poderia participar dessa fundação, né? Primeiro nós teríamos que fundar a central, trazer o Sicoobi para o Paraná, para numa segunda etapa eles migrarem para o Sicoobi. Então a nossa alternativa foi Francisco Beltrão, dois vizinhos, e uma cooperativa que estava sendo fundada em Foz do Iguaçu. E nos juntamos as três. Para você ter uma ideia, a cooperativa de Foz do Iguaçu nem as portas abertas tinha, só tinha o estatuto, né? Então, essas três cooperativas, Francisco Beltrão, dois vizinhos e Foz, fundamos o Sicoobi Central Paraná. Tivemos, na época, o apoio, então, da cooperativa Metropolitana de Maringá,
que nos deu todo o suporte para formar essa central, e também a questão financeira. Nós fizemos uma negociação de que a sede da cooperativa teria que ser ou Curitiba ou Maringá, mas Curitiba nós não tínhamos nenhuma uma cooperativa. Tinha uma cooperativa de médico que era para se associar a nós, mas na última hora não quis. Então a nossa opção seria Maringá. E Maringá se ofereceu para ser a sede e pagar todas as despesas da central por um período de 6 meses. Analisando do ponto de vista de que Maringá é uma cidade maior, tem linha aérea para todo o Brasil, até para o exterior, e que eles tinham um poderio financeiro bem maior do que o nosso, então nós nos aliamos e concordamos em que a sede da central seria lá em Maringá. Presidente, quais são hoje os principais produtos e serviços que a cooperativa Sicoob Cressud coloca à disposição dos seus cooperados e, enfim, da população em geral? Bem, a cooperativa de crédito ela tem praticamente quase todos os produtos de um banco, né? Ela tem, além da captação, depósitos à vista, depósito a prazo, né? Tem a poupança, nós temos a poupança ligada ao Bancob, né? Nós temos também as linhas de captação, seria 3 linhas, né? Depósito à vista, o depósito a prazo, né? E a poupança ligada ao Bancob. Seguro. Temos seguro, né? Temos a nossa corretora de seguro, que tem também a sede em Maringá, né? A corretora que iniciou como todo o sistema pequeno e hoje está grande, porque ela atua em todo o estado do Paraná, em todas as hoje nós temos 113 agências no estado do Paraná, né? Então ela já está com um porte bem, bem legal, bem, bem grande, né? Nós temos também cartões de crédito, né? De débito, né? De alimentação. Temos também administrador de consórcio, que nós criamos um administrador de consórcio, já devemos estar aí com em torno de 50 grupos fechados, né? Tá indo muito bem, já está com 2 a 3 anos de atividade. Está indo muito bem a nossa administradora de consórcio. Estamos agora em negociação, já finalizamos a negociação com a Sancor Seguros da Argentina, né? Que é a maior seguradora da Argentina. E por uma questão de experiência, de know-how, nós fizemos então uma sociedade, o Sicoob do Paraná fez uma sociedade com a Sancor. Argentina. E constituímos no Brasil uma seguradora, né? Que está em vias, no próximo mês, acredito, já de iniciar as atividades. Foi uma tratativa de alguns anos de trabalho, porque é muito difícil uma empresa estrangeira se estabelecer no Brasil, formar uma empresa brasileira, sócio estrangeiro, ainda ligada ao ramo de seguro, mas foi feito todos os passos legais, regulamentares, atendendo as exigências do Banco Central, da SUSEP, e agora é uma realidade. Nós teremos aqui em Francisco Beltrão, na próxima semana, a apresentação da Sancor Brasil, então a seguradora brasileira, e depois, mais no final do mês, nós teremos então o lançamento oficial no estado do Paraná da nossa seguradora. Bem, Madruga, já estamos chegando no final desse segundo bloco, mas eu até, no bloco seguinte, eu até quero conversar com o Joca uma questão assim. Hoje uma das grandes questões chama-se credibilidade, né? Uma cooperativa, na verdade, principalmente de dinheiro, porque uma cooperativa como o Cressud, o Sicoob, é uma cooperativa de dinheiro, né? A questão da credibilidade e da responsabilidade dos associados. A gente sabe que no sistema bancário hoje existe lá o depósito compulsório do Banco Central. Parece que a cooperativa não tem isso, né? A responsabilidade é a dos associados. Eu gostaria de conversar um pouquinho com o Joque sobre isso na sequência, Madruga, do terceiro bloco. Voltamos logo em seguida, não saiam daí. Estamos falando com o Joca Manfroy, ele que é o presidente do Sicoob Cressud, Francisco Beltrão, Paraná. Na hora de automatizar o sistema fiscal, comercial ou contábil da sua empresa, você não pode abrir mão da qualidade e confiabilidade dos sistemas com o CisaNet. Nota fiscal eletrônica, conhecimento de transporte rodoviário, SPED fiscal e contábil e muito mais. Sistemas eletrônicos modernos, ágeis e seguros para a sua empresa.
Contate nossos agentes pelo site concisanet.com. Concisanet. A Unopar é a maior universidade à distância do Brasil porque ela é diferente, ela é próxima. São mais de 450 polos em todo o país. Aqui você tem aulas presenciais uma vez por semana, com professores renomados, ao vivo, via satélite. Os cursos são reconhecidos pelo MEC. E a mensalidade cabe no seu bolso. A hora de ter o seu diploma é agora. Vestibular Unopar. Inscreva-se já. Prova 25 de novembro. Unopar. Mais próximo para você ir mais longe. Francisco Beltrão tem lojas Magrão, confecções, calçados, cama, mesa e banho, todo estoque em 10 vezes no crediário, 6 vezes no cartão Visa, Mastercard e Cressol, ou se preferir, cheques para 120 dias. Lojas Magrão, bom de comprar, fácil de pagar. Portal Peças, comércio de peças novas, usadas e recondicionadas, para automóveis nacionais e importados. Na Rua Salvador 455, bairro Alvorada, perto da Kaczynski Motos, em Francisco Beltrão. Fone 3524-4838. Escritório Contábil Madruga. Escritório de contabilidade que atua nas áreas contábil, societária, trabalhista e fiscal. Experiência e competência. Escritório de Contabilidade Madruga. Rua João Pessoa, bairro Kennedy. Fone 3523-2126. Iniciamos o terceiro e último bloco no programa Dentro do Fato, aqui na TV Beltrão, conversando com o Joca Manfroy, que ele é presidente do Sicoob Cressud. Presidente, do bloco anterior, o companheiro Adir fez uma pergunta e é importante a gente relembrá-la. Qual é o direito, também as responsabilidades e as obrigações dos cooperados perante a cooperativa de crédito Sicoob Cressud? Bem, a cooperativa tem, regida por um estatuto social, pelos normativos do Banco Central, pelas leis federais, né? Mas ela, principalmente, ela tem alguns princípios, que são a adesão voluntária, a livre admissão, né? A democracia, né? A participação em assembleias, das decisões, das tomadas de decisões, o direito do associado fazer parte dos conselhos, né? De se candidatar a um conselho fiscal, um conselho de administração, né? De votar e ser votado. E tomar parte nas decisões das assembleias. E também, quando houver sobra, ele tem o direito às sobras, né? Hoje, na cooperativa, as sobras são rateadas de acordo com a participação econômica dele da cooperativa. De acordo com o trabalho, com a movimentação financeira que ele faz na cooperativa, é que a sobra retorna para ele. Então, quanto mais o associado trabalhar com a cooperativa, fizer a sua movimentação financeira na cooperativa, mais retorno ele vai ter, sabe? Então, todos esses direitos ele tem. E os deveres dele é os deveres de ser pontual nas suas obrigações, né? Se ele tomar empréstimo, pagar certinho, né? Então, tem uma série de deveres que existe, que está no estatuto, e que ele tem que cumprir também, né? Agora, ele tem direito também a pedir a demissão dele, se ele não está satisfeito, ele pode, é um direito dele ser demitido. Sim. Da cooperativa, né? As pessoas comparam uma cooperativa de crédito ao sistema bancário, porque afinal de contas você deposita o dinheiro, você toma empréstimo, você vai, tem sua conta corrente ali, ele compara muito com um banco. Hoje, os bancos cobram taxas significativas dos clientes, e essa é a grande grita, a grande reclamação hoje de qualquer empresário, de qualquer pessoa física que tem sua conta corrente. A cooperativa, ela tem essas mesmas cobranças? Qual é a vantagem hoje para uma pessoa manter uma conta corrente, uma aplicação, ou movimentar com uma cooperativa de crédito? A cooperativa de crédito, ela tem as suas raízes na cidade, ela capta os seus recursos na cidade, ela aplica os seus recursos dentro da sua área de abrangência, ela não pode sair fora da sua área de abrangência. Então, a pessoa participando de uma cooperativa de crédito, ela tem, como eu falei para você, todos aqueles direitos de participar das assembleias, das tomadas de decisões, né? E também, ele é dono da cooperativa. Ele não é apenas um cliente da cooperativa, ele é um proprietário da cooperativa. Nós, quando trabalhamos com os nossos associados, nossos cooperados,
Nós damos muito valor para a pessoa, para o histórico da pessoa. Nós não olhamos apenas os papéis, nós olhamos quem é o associado, o que, que ele fez na vida, quantos anos ele mora na nossa cidade ou na nossa região, né? Quais as atividades que ele desenvolveu. Evidentemente, existe também uma avaliação financeira, né, para se conceder um crédito. Então, essa intimidade que a diretoria, com os diretores, com os gerentes têm com os cooperados, facilita o acesso dele ao crédito. Né? E já ficou provado no mundo que onde existe cooperativa de crédito, o juro baixou. Onde existia apenas banco, era um juro. Trabalhava-se num patamar. A partir do momento que as cooperativas de crédito ingressaram no mercado financeiro, o juro dos bancos foram baixando. Isso está provado em estudos feitos, né? Então, esses benefícios, eles não estão a olho, à vista da pessoa, mas eles estão dentro de um trabalho, de um estudo científico aprofundado, sabe? Então, não é igual. Agora, presidente, em toda instituição financeira, pública, privada, qualquer ramo de atividade, tem índice de inadimplência. Com certeza, também o banco Sicoob Agressur tem, apresenta esses índices. O senhor sabe nos relatar qual é o índice que foi agora no último exercício? Em relação às instituições privadas? Olha, enquanto nas instituições aí, os índices estão em torno de 4%, 5%, né? Na nossa cooperativa ficou abaixo de 1% a inadimplência, né? Nós estamos com uma inadimplência, felizmente, muito baixa. Nossos cooperados são pessoas assim que nós aceitamos como cooperado, pessoas assim que a gente analisa a situação dele, o caráter da pessoa, a situação financeira da pessoa. Ele dá muito valor para a pessoa, para o ser, para o indivíduo, né? E isso faz com que ele também tenha uma responsabilidade com a cooperativa, que ele passe a cumprir direitinho com as suas obrigações com a cooperativa. Existem situações que cooperados, às vezes, não vão bem nos negócios. Isso acontece, né? Mas são poucos os casos, né? Felizmente, os brasileiros são bons pagadores. São bons pagadores. E aqui em Francisco Beltrão não é diferente. Nossas empresas têm se comportado de uma maneira exemplar, tem cumprido com as suas obrigações, né? Existem algumas exceções, mas não é exceção de maldade ou de pessoa que deu golpe. Na nossa cooperativa não tivemos esses casos. Os pequenos probleminhas que tivemos foram realmente problemas de empresas que encontraram dificuldade no mercado por um motivo ou por outro, que nós entendemos. E para isso, aí vem a negociação com essas pessoas, que a gente tem uma tolerância maior, né, na hora de negociar com o cooperado, porque ele é proprietário, ele é dono, né? Então nós temos que dar um tratamento diferenciado para ele. Agora, presidente, infelizmente nós estamos chegando ao final do nosso programa, mas eu não poderia deixar de fazer uma pergunta para que o nosso telespectador que está acompanhando o programa hoje passe a entender melhor. Por exemplo, qualquer pessoa, qualquer empresário, seja cooperado ou não, do Sicoob Cressúdio, pode ir até a cooperativa e comprar um serviço ou utilizar um crédito ou não? Pode sim. Ele faz a proposta, né? Passa para uma análise, para uma avaliação, né? Uhum. Evidentemente, é analisado a situação financeira, como eu falei, todos aqueles requisitos individuais do cidadão, né? E nós somos muito criteriosos. E, evidentemente, que existem situações que o crédito não é concedido. Existem situações, né? Porque nós temos responsabilidade com o dinheiro que nós tomamos no mercado. Não podemos soltar o dinheiro, fazer empréstimo, conceder empréstimo. Se o cidadão está com problema no Serasa, no SPC, é complicado. Aí essa situação é bem difícil de operar com ele, sabe? Hoje, a empresa, para operar no mercado financeiro, até por exigência do Banco Central, ela tem que ter uma boa saúde. Né? Não é que ela não tenha dívida, ela pode ter dívida, mas ela tem que ter dívida controlada, dentro do seu controle, dentro daquilo que é possível administrar. Se a gente percebe que o cidadão vem lá tomar um empréstimo e a administração da sua empresa não está bem, nós não vamos conceder o empréstimo.
Existe. Joca, você falou antes, o Sicoob Cressudo tem corretora, administradora de consórcio, agora está montando seguradora. Agora eu pergunto, para ter acesso ou a esse serviço, por exemplo, a corretora ou a administradora de consórcio, a pessoa obrigatoriamente tem que ser associada da cooperativa ou é um serviço aberto? Não, nós priorizamos o associado. Né? Se ela não é associada, a gente associa ela, faz com que ela venha para a cooperativa, né? Até porque ela tem esses ganhos que a gente já falou, né? É interessante que ela seja associada. E também o Sicoob tem a previdência privada, que então não é ligada à nossa cooperativa, mas ao Bancob, e que nós também comercializamos a previdência privada. Mas também tem serviço à disposição dos seus cooperados. Tem, sim. Mas sim. Infelizmente, presidente, nós estamos chegando ao final do nosso programa. Deixo aí 30 segundos para que o senhor faça as suas considerações finais. Olha, eu agradeço a oportunidade que vocês me deram de vir aqui explanar, falar sobre o Sicoob, sobre a nossa cooperativa. E quero também aproveitar, convidar os beltronenses e as pessoas da nossa região, de Ampere, onde temos agência, Santo Antônio, Barracão, Marmeleiro, aqui em Francisco Beltrão, duas agências, a sede no centro e no bairro Pinheirinho, convidar a população, os empresários, né? Como nós somos uma cooperativa de livre admissão, podemos associar o empresário, podemos associar a pessoa física, o agricultor, né? Já estamos operando com crédito agrícola em pequena escala, né? Mas estamos operando. Então, quero convidar todos que venham até o Sicoob, se associem à cooperativa do Sicoob, que é a cooperativa nossa, aqui de Francisco Beltrão e da nossa região. É uma instituição financeira localizada e que teve assim a sua fundação, o seu histórico todo aqui na nossa região sudoeste. E tivemos agora, no ano passado, os 10 anos de fundação do Sicoob no estado do Paraná, né? E foi escrito um livro para o escritor Dirceu Herrero Gomes e Sérgio Gini. Eu quero deixar um livro para cada um de vocês aqui, né? Como uma recordação. Aqui tem toda a história do Sicoob Cressude e também do Sicoob Paraná, com todas as suas singulares no estado. Iremos guardar com muito carinho na nossa biblioteca. Mas vamos ver também, né? Com certeza, não tenho dúvida disso. Mas eu quero agradecer aí a tua presença, Joca, e dizer que o programa, de fato, está à sua disposição, à disposição do Banco Cooperativa de Crédito Sicoob Cressude. Lembramos a todos que o programa Minuto Fato vai ao ar na TV Beltrão todas as segundas-feiras, às 22 horas, na sua segunda edição, e na primeira edição agora, no sábado, às 17 horas. Lembramos ainda que o nosso programa está na internet, acesse lá www.dentodofato.com.br. Até lá e fique todos com Deus.